A gente fala, por exemplo, que tem o famoso. Nossa, o pessoal gosta de zoar quando a gente fala esse nome, o Shed. Ai, meu Deus, o Giga Shed. É, o, o cara lá é o Giga Shed, o cara que. Ele é foda, ele é alto, ele é shapado, o cara tem a cara quadrada do, do Superman, entendeu? O cara parece. Enfim, o cara tem várias características físicas, aí ele é um cara muito bonito. Então, aí, normalmente, todas as mulheres olham para esse cara. Não todas, assim, mas tipo, todas do yeah. mesmo, mesmo círculozinho. Todas ali. elas querem se provar para elas mesmas. E aí, quem pegar aquele cara lá e conseguir, digamos, conquistar, entendeu? Se é um cara que você se acha como mulher, por incrível que pareça, vocês acham que só vocês falam, ah, eu peguei flana. Mas menina também. Você liga pra sua amiga e você fala, amiga, sabe aquele fã? Eu peguei. Elas explanam o cara no grupo das amigas. Total. Ó, você pode ter certeza que tudo seu foi explanado. Desde o momento, pelo menos todas as minhas amigas. Conta detalhes. O cara. Tamanho não do pô... pau do cara. Tudo. Ixi, antes fosse só isso. É tudo, <laughs> tudo, tudo. É a maneira que ele te pegou, é a maneira que ele fez. Pá, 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 tudo, absolutamente do começo do rolê até o final. O cara já é mais. É mais assim. Pegou, transou, comeu? Gostosa? Sim, sim, pronto, acabou. Ele é mais diretão, né? A mina é detalhe, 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 detalhe. Tudo, meu, ela tricota. Conta aí um, um caso aí que alguém explanou aí, vai, e falou mal, e falou mal do cara. Putz, falou mal? É. Ah, meu, tem um. que pensar? Tem algum caso aí que a menina, tipo, falou que o cara não representou? Ah, fala, muito. Ou... Minha amiga, vai, minha... não vou citar ela, que ela tá casada agora. Ela que não sabe que dela. Ela falou umas coisas assim, ela falou: eu fiz um boquete Homem-Aranha. Eu falei: quê? Sabe boquete Homem-Aranha? Ela me ensinou. Você tem que ficar. É... <laughs> você tem que ficar de ponta tipo, cabeça. Enfim, ela falou isso aí. Ela falou, ah, eu fiz tudo, não sei o quê. E o cara, tipo, principalmente isso do cara não se importar. Do cara gozar e dormir. Não se importar com ela. Mano, isso aí você vai cavar sua caveira, meu filho. Você tem que dar um tempo para representar. E nisso aí eu vi que o, aquele lá, ele, ele falou, mas eu tenho uma dica pros homens. Essa dica é boa: como você durar e representar? Júnior, você tem uma, uma dica para isso? Para os caras? A importância do, do cara não se, não se emocionar de não acelerar, entendeu? Por causa da ansiedade, em primeiro lugar. Segundo, o um, um negócio que é físico, né? Tipo, quando você tem, tem certas posições que a, a região do, do pênis fica mais comprimida. E com isso você a, avança ainda mais a, a ejaculação, porque você é, começa a, a comprimir os nervos ali daquela região, porque não passa sangue, entendeu? Então fica mais... Intense. Esse aí é o famoso então, campinho. Hã? Campinho de futebol, não é? Tipo, a, a costurinha. Não? Ah, desculpa. Não entendi. <laughs> Deixa pra lá, acho que a galera Mas é entendeu. Isso. Aí tem a, e tem a questão, por exemplo, se você ficar com as pernas abertas, se você tiver uma boa circulação, ah, entendeu? Você dura mais. Dura mais. Caramba, gente. Agora, assim, uma coisa Legal. que eu não consigo entender é, tipo assim, a, o, por exemplo, não consigo entender assim, o cara... Como posso dizer, sem ser ofensivo, mas o cara fica com pau mole, entendeu? Ah, isso é complicado. Tipo, aí, eu sou... eu... mas eu vou te falar uma coisa que pelo menos Das minhas amigas que é meio curioso. A famosa brochado, a famosa Não, mas eu não consigo, eu consigo entender, tipo assim, o cara, ele ele não é que ele brochou, entendeu? Tipo assim, se ele, alguma coisa aconteceu, ele, ele tava duro e aí broxou, Eu não consigo entender. Eu consigo entender tipo de repente ele não tá a tão rígido. Dele. Não, ele não tá tão rígido de repente quando já passou algum tempo. Mas se o cara tava e não tá mais... eu já não entendo. Ah, o cara pensou em alguma coisa. Pensou na avó, pensou... Puta, eu gosto muito dessa mina. Ele imaginou que Mas um... principalmente o que eu sinto que a maioria brocha... É porque o cara fica... Preciso ser muito bom. Preciso ter uma performance impecável. E o que eu vejo as meninas já falar. Porque minhas amigas também. Acho que todo mundo já teve uma, uma, uma parte assim. Todo mundo, tá, gente? Isso é normal. Se você já brochou, tá normal. E se... A menina também já teve alguém que já brochou com ela. tenho certeza. <laughs> Vou ter certeza. E aí ela fala assim: nós mulheres, pelo menos, as que eu conheço, ela fica. Putz, acho que ele viu uma celulite em mim e viu uma gordurinha aqui e isso fez ele bruxar. E na cabeça do cara já tá tipo: mano, eu preciso ser muito bom, eu preciso ser incrível, ter um performance incrível. Então acho que cada um fica inseguro. E o que resolveria isso seria uma conversa, né? Conversa sincera. Tipo, um pouco de paciência mais para as meninas. E o cara ter um pouco mais de, de. Mano, pô, vamos fazer tal coisa antes, ficar no clima. ter um pouco mais. Devagar, entendeu? Não ficar tão afobado. Não, Mas é complicado eu, é, você é, ficar afobado. É complicado esse negócio. O, normalmente, o, a, a mulher ela demora mais pra entrar no... No clima, com no clima do negócio, pra ficar molhada a região, pra ficar é, pronta para ser penetrada, para depois ter justamente o orgasmo e tal. Então, é bom que o cara também, ele, ele tenha essa sensibilidade. Tipo, quando, o quanto essa mulher tá excitada? Porque isso é, isso isso é, é fundamental pra... prepara nela. É. Normalmente o que a gente fala é que assim, tem a famosa Black Pill do pau, né? Do... Caramba, vocês tem bastante Dick, pílulas, Dick né? Dick Game, é o Dick Game. <laughs> Quanto, quantas coisas? Vou deixar a última pra você comentar. Ó, Ai, performance curiosa. tem a ver com o ritmo. Tipo... Isso daí seria o ritmo, que que... velocidade. Esse, esse black, esse. Black, black gig, Peel é tipo assim: um, seria uma, uma pílula a respeito da questão física, entendeu? Porque a black. Black é coisa física. Então quer dizer que é, é, o muito bom são essas cinco coisas? É. tem que fazer tudo isso. Isso, vamos lá. Você tem que ter ritmo, entendeu? Impacto. O que, que é impacto? Não <laughs> pode ser só com a fofo. <laughs> que isso, cara? Normalmente tem que ter. <laughs> nossa, é quando sim, a mulher cara. fala: nossa, tem pegada. Né? Tá bom. Impacto. Aí você tem a parte do. Ah, a gente não tá descambando para putaria, não. gente calma, tá agora da ofensa. Tô explicando. Aí você tem a, a questão também do. Enfim, da. A gente falou do. Prof, da profundidade, né? Profundidade também. Mas isso aí tem a ver, então, com o tamanho. Tem a ver com o tamanho. Tá. Ver... E aí tinha a questão também do. Da rigidez, né? Era o outro ponto. Rigidez, tipo. Sei lá, o cara tá... A mina tá sentindo que o negócio tá entrando, tipo, entrando... Então essa... isso... Ah, mas isso daí... É a rigidez. Nossa. E aí faltou o tamanho. Aí... Mas o tamanho não foi da profundidade? Não, é que a profundidade tem a ver também com a posição. Ah, legal. Entendeu? Tipo, tem, tem, tem posição que dependendo da mina, você sabe... É, quando você tem mais intimidade, dá pra você saber, tipo, dependendo da, da posição, ela sente mais ou sente menos. Entendeu? Ou, ou ela gosta mais ou gosta menos. Tem, tem a ver com isso. Isso teve com a profundidade também. E aí que entra a questão: o tamanho, finalmente, importa ou não? Ah, cara, é que depende. Ó, oh, depende. Depende, tá? É... Eu acho que tem uma, uma relevância, sim. Porque se for muito pequeno, não tem nem como entrar. Vai escapar. Né? Hum. Então tem essas coisas. Mas, para mim, eu acho que para todas as mulheres, o que importa mais é que tudo, isso aí é muito bom. Isso aí no, no negócio mesmo, mas isso aí na é penetração. Agora. É, mano, a maneira que você pega ela. A maneira, mano. Eu acho que tem muita A maioria das minas gosta de ter uma pegada um pouco mais. Não digo violenta, mas um pouco mais do alfa, como você diz. Daquele homem mais seguro. Então, tipo, o cara que pega no cabelo, pega, mano, na nuca. É uma coisa mais, mano, é que eu acho que. É mais sexual, é mais animalesca. Então, é um bagulho mais de dominação, né? A gente tem isso no mundo animal também. Vocês não viram, mano, gato no coito é um bagulho bizarro. O gato pega aqui na, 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 na gata. E, o, e a mesma coisa no ser humano, tá no DNA da mulher. Eu sinto que a maioria da mulher não gosta de dominar. Não gosta. Ela gosta de ser dominada. Ela gosta de ter uma pegada do cara saber o que ele tá fazendo, tá seguro. E principalmente ele tá gostando. Acho que os dois, né? Fica de olho se tá gostando ou não. Entendeu? E não seja inseguro, não vai perguntar, oh, tá, tá legal, tá gostoso. Isso aí é broxante. Não, eu acho que o cara não tem que perguntar se tá gostoso, ele mas. Tem tipo tem que ver. Ele... Isso, não é. Sim, ele tem isso. que olhar. Acho que a cara dela, a maneira que ela vai se comportar vai dizer se tá gostoso ou não. E se não tiver, ela também tem que falar, oh, não tá legal, cara. Mas se você ficar perguntando, esse demonstra insegurança, isso brocha. Agora, tá essa. Mas aí, tem uns negócios bizarros também que tá surgindo, né? só na na costela. Eu tô muito afim de provar. <laughs> gente, é sério? <laughs> ó, pessoal, do... ó. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer o seguinte. Antes da, ó. A gente tá com 972 pessoas. Eu, eu, deixa eu ver aqui como é que tá o resultado da enquete. Ó, a enquete aqui, ó. Você se importaria de ser usado por uma mulher como pau amigo? Caraca. 61% disse não. Vocês são, import... se... é, é, são todos putão, velho. É, não se importaria. Vocês são todos uns putão, velho. Que maneiro. Soca fofo, enfoca errado, geme fino, bate fraco. <laughs> o que é Tem essa? uma versão mulher: é mama torto, senta feio e geme urro, tá ligado? Tipo, geme zoado. Mano, é muito bom. Senta torto, mama errado e geme torto. Um bagulhozinho. Meu Deus. É muito é. bom. <laughs> muito louco. O Pessoal aí, tá curtindo o bate-papo? Tá curtindo, aqui? tá curtindo. Meu, é bom, vamos sair da putaria aqui que a gente foi para um assunto muito louco.